E aí, família tricolor, amigo São Paulino, amiga São Paulina, torcedores de outros clubes, eu ia postar esse vídeo da coletiva do Dorival só na quarta-feira, na terça, quarta-feira, né? À 1 da tarde, só que agora são 22 horas e 38 minutos da terça-feira. O Dorival acabou de falar, numa entrevista ali ao lado do Rafinha, uma entrevista curta que eu não vi ainda, vou acompanhar junto com vocês. Então, lembrando sempre, somos patrocinados pela Tivoli Futebol, Tivoli Esporte, as duas lojas de esporte lá do Alpha Shopping, link na descrição, WhatsApp da loja, e também pela sportsbet.io, nossa patrocinadora dos dois canais e patrocinadora master do São Paulo também, tá bom? Vamos lá, sem perder tempo, vamos colocar a coletiva do Dorival, vamos ver o que ele falou, deu entrevista junto com o Rafinha, já vou entrar direto já na primeira resposta do Dorival, tá bom? Vamos lá, a entrevista é curtinha, tem menos de 10 minutos. Olha, eu acredito que tenha mantido a maioria dos jogadores. É natural que tenha havido, como no São Paulo, uma troca recente do comando técnico, e isso demanda um pouco de tempo para que se ajuste algumas coisas que um novo treinador naturalmente deva solicitar. Jogar aqui contra o Lima é sempre muito difícil, muito complicado. Foi assim o ano passado com o Flamengo, novamente esse ano com o São Paulo. Eu fico satisfeito com a produção que nós tivemos. Eu acredito que tenhamos melhorado em relação às partidas anteriores. É normal que ainda busquemos uma melhor condição, e isso é uma preocupação de todos nós. Mas já a equipe vem melhorando, vem ganhando um pouquinho mais de corpo. Precisamos ainda de muitos detalhes, é um fato, mas tudo vai acontecer a partir do momento que tenhamos mais trabalhos, mais repetições, treinamentos e um pouco mais de jogos. Meu Deus do céu, Dorival. Você falar que gostou do que o time produziu, você tá de brincadeira, Dorival, desculpa. Você tá de brincadeira com a torcida, você tá tirando sarro da nossa cara, Dorival. Desculpa, pra mim foi um dos piores jogos da história do São Paulo, Dorival. Pelo amor de Deus, repetição, beleza, aliás que você tem que fazer repetição. Mas você falar que você tá contente com o que você viu, você tá de brincadeira com a gente. Pelo amor de Deus, meu. Eu perguntaria se vocês não têm, você e o Rafinha, se vocês não têm vergonha do que vocês fizeram a torcida do São Paulo passar, principalmente pro Rafinha. Falar, vocês não têm vergonha do que vocês fizeram isso aí em campo hoje? Pelo amor de Deus, Dorival. Dizer que gostou do que produziu, pelo amor de Deus. Você tá zoando a gente, pô. Hola, buenas noches para todos. Para Rafinha, Rafinha, ¿qué balance hace el juego aquí en Ibagué y qué opinión le merece el rival Deportes Tolima lo que fue el juego frente a usted? Gracias. Buenas noches. Primera vez que estoy jugando acá contra el equipo de Tolima. Un equipo muy fuerte, equipo de jugadores muy rápidos, pero conseguimos hacer un buen partido. Tuvimos las mejores chances del partido para salir con los 3 puntos, pero está bien, segundo tiempo, empezó un poquito, la cancha estaba un poco pesada también. Y claro, no estamos contentos porque tenemos la conciencia que podríamos salir con los 3 puntos. Creamos más oportunidades, ocasiones de gol clarísimas para nosotros. Tuvimos el balón todo el partido, pero está bien. Tenemos que valorizar el punto porque Tolima es un equipo fuerte que acá sabe jugar en esta cancha. Y claro, ahora tenemos 2 partidos en casa por Sudamericana y eso es que tenemos que hacer los puntos en casa. Eu acho o seguinte, gente, curto e grosso, esses caras falarem isso é normal, vão falar mesmo que o Tolima é um puta time, só que eu sei que vai ter torcedor que vai falar que tá certo, que a gente reclama muito, é os famosos bochechas vermelhas, esses bundamoles, esses torcedores que apequenam o São Paulo. Mas da minha parte aqui, eu tenho certeza da sua também, que você tá aqui comigo, senão se você tá aqui comigo sem gostar de mim, você é um imbecil. Então eu imagino que as pessoas estão aqui gostam do canal. A nossa obrigação, eu me sinto na obrigação de detonar esses caras que estão falando que o Tolima é um puta time, que jogaram muito, que saíram com ponto. Pelo amor de Deus, né, gente? Vocês estão tirando sarro da nossa cara, pô. Pelo amor de Deus. Falar que o Tolima é um grande time. O Tolima não ganha 7 jogos, 5 derrotas e 2 empates. Falar que o Tolima é um grande time, pelo amor de Deus, Safinha. Você tá tirando o sarro da nossa cara. Essa conversinha mole é pros bunda mole, é pros lustra-bola de jogador. Essa conversinha mole, só esse tipo de torcedor cai. Os baba-ovo, esses caras que vivem alienado, que não sabem a história do São Paulo. Esses caras engolem essas histórias aí que vocês estão contando. A grande maioria do torcedor do São Paulo não cai nessa, Rafinha. Você me desculpa. Aqui não, aqui a gente não vai cair nesse papinho furado, não. Olá, profe, boa noite. Sentiu mais cômodo o equipo na primeira parte que na segunda? Olha, acredito que sim. Eu acho que a desenvoltura foi um pouco diferente. Rafinha apontou um
uma situação que realmente complicou um pouquinho. A cancha, um tanto quanto pesada, a bola não ganha velocidade. Nosso time é um time leve, é um time de troca de passes. Sentiu bastante tudo isso, porém se adaptou às dificuldades que a partida exigiu. Eu fico feliz com tudo isso, porque a equipe vem evoluindo, todos os jogadores interessados, preocupados em melhorarem, em corrigirem. É natural que nem sempre teremos atuações regulares e equilibradas, mas por tudo que aconteceu na partida de hoje, pelas oportunidades criadas, pela tranquilidade na troca de passes, pela imposição que nós tivemos em boa parte do tempo, eu fico satisfeito. Precisamos melhorar, é natural, reconheço isso, e só um tempo fará com que o trabalho, de repente, encontre esse caminho que necessitamos para que ajustemos alguns pontos importantes. Constrangedor. Profesor, usted es conocido como el Pep Guardiola de Brasil. Además de la posesión del balón que le gusta a usted que sus equipos tengan, ¿qué otras cosas pudo aplicar en esta tarde de juego aquí en Ibagué? Olha, eu acho que uma equipe que propõe jogo, como o São Paulo está propondo, uma equipe que gosta de ter posse, que gosta de movimentação, que joga buscando profundidade com os homens que vêm de trás. Eu acho que você precisa de um tempo para ajustes, né? E eu senti que a equipe teve uma boa produção na noite de hoje, tarde e noite de hoje. Enfrentamos um adversário difícil, que se dispôs a uma marcação um pouco diferente daquela que vinha executando com o seu diretor técnico anterior. Mas mesmo assim, eu acho que nós tivemos aí coisas muito positivas ao longo da partida e eu saí satisfeito com o que eu vi da minha equipe. Buenas noches, profe, ¿qué cree que le faltó al conjunto de São Paulo para poder sacar los tres puntos en Ibagué, teniendo en cuenta la gran nómina, el gran nivel de juego que tuvieron, inclusive en el tema estadístico tuvieron superioridad? Y para Rafinha, ¿cómo ven este partido? ¿Cómo se sienten para el próximo partido por Copa Sudamericana, que precisamente será contra Puerto Cabello? Essa competição temos que fazer um ponto, temos que somar ponto e claro, hoje é um ponto importantíssimo também para nós, porque somos o primeiro, mas assim, temos que fazer nosso trabalho agora em casa. Claro, partido difícil, já como já havia dito, mas estamos bem, temos que valorizar esse ponto, um ponto importante, e agora temos que fazer nosso trabalho em casa. Eu acredito que pecamos nos detalhes, chegamos algumas vezes à frente do gol adversário. Em outros momentos tivemos jogadas bem trabalhadas, porém o toque final, o momento final, a definição acabou faltando. Eu acho que tudo aquilo que foi trabalhado, os jogadores estão procurando executar e desenvolverem. Mais uma vez eu falo, a questão também um pouco de tempo para que se adaptem a algumas coisas que estamos pedindo, solicitando, trabalhando. O trabalho é curto, porque tivemos um jogo no sábado, agora já na terça-feira, viagem, o desgaste. Não é simples, não é fácil, mesmo assim a resposta está sendo muito positiva por parte de todos os atletas e eu fico muito satisfeito com aquilo que eu estou vendo, porque é um processo de evolução, que eu não tenho dúvida, se mantivermos tudo isso, daqui a pouco a equipe vai estar jogando de uma maneira um pouco mais natural, buscando jogadas, criação e principalmente as finalizações irão melhorar significativamente em razão de todo o trabalho que está sendo desenvolvido. Boa noite, na voz do povo, Ibagué, Leonardo Dias pergunta, profe, saiu o partido que você planteou, que você se imaginou antes do encontro, ou lhe surpreendeu Tolima um pouco tão defensivo no primeiro tempo? E para Rafinha, a sensação de voltar a jogar em Sudamérica depois de tanto tempo? Não é que surpreendeu, nós sabíamos que alguma coisa mudaria em relação à equipe anterior, à equipe que vinha atuando. Queira ou não, toda mudança de trabalho, ainda que não aconteçam alterações bruscas, mesmo assim, algumas pequenas alterações aconteceram. Eu senti uma equipe um pouco mais
compacta, com alguns jogadores voltando um pouco mais, modificando um pouco a característica que tinham em relação ao trabalho anterior, onde em muitos momentos as equipes adversárias eram atacadas com quatro jogadores que às vezes aguardavam por uma retomada de bola e uma ligação direta com possibilidades de colocar em velocidade, já que é uma equipe que sabia explorar muito bem tudo isso. Aliás, trazia isso desde do ano anterior. Mas, de um modo geral, assim, tudo dentro daquilo que mais ou menos a gente havia planejado. E o importante é que o São Paulo se comportou à altura, propôs o jogo, queria o resultado. Infelizmente, alguns pequenos detalhes aí nos tiraram a possibilidade, mas reconheço muito a voluntariedade e a dedicação da equipe do Tolima. Para mí es siempre un placer jugar en Sudamérica porque fiquei 16 años fuera de Sudamérica, América del Sur y claro, y hoy hablé por la mañana con James Rodríguez, que tiene mucha familia acá en Ibagué y me faló para ir despacio acá porque su familia son todos de Tolima, pero es un placer estar jugando otra vez la Copa Sudamericana, la competición de Sudamérica. Para mí es muy importante, yo estoy caminando para el final de mi carrera y claro, espero que podamos lograr algo grande este año. Gente, olha só, curto e grosso, ser rapidinho aqui. Uma coisa é tempo, Dorival chegou agora, né? Pegou essa bomba aí, que esse time horroroso, desse bonde de pereba. Isso aí a gente sabe, o Dorival falou que precisa de tempo para trabalhar, beleza, isso aí eu concordo. Agora, depois de uma atuação patética como a do São Paulo hoje contra o Tolima, essa atuação ridícula. O treinador vem numa entrevista coletiva e fala que tá contente, que adorou o que viu, que o time dominou o jogo, que finalizou, que... Eu acho que, além de ser conversa que só bochecha vermelha engole, eu acho que você tá dando um recado pro elenco. Você tá dando um recado pro Rafinha do lado. Olha, tá bom, vocês jogaram bem hoje. O treinador tinha que falar, gente, a gente não jogou nada. A gente jogou contra o Tolima aqui, que não ganha 7 jogos. O time não jogou nada, não produziu nada. Chutou 12 bolas no gol, 2 na direção do gol. A gente vai melhorar, a gente vai treinar, a gente vai trabalhar, porque o que aconteceu hoje não pode acontecer mais. O São Paulo não pode jogar tão mal como jogou hoje. Era isso que tinha que falar. Dar um recado para os jogadores. Você dá um recado que você está no começo de trabalho, mas você não está satisfeito. Um treinador vem depois de uma partida como essa e fala que está contente com o que o São Paulo apresentou, gente. Isso aí, além de chamar a gente de idiota, é uma passada de pano para esse bando de pereba aí que jogou sem a menor vontade, você me desculpa. Uma coisa é o trabalho do Dorival, outra coisa é que ele chegou agora, outra coisa é não ter tempo para trabalhar, outra coisa é o elenco ser ruim. Aliás, muito do elenco pedido pelo Rogério Ceni, que muitos acham que não tem culpa, que é um coitadinho que não tem culpa nenhuma. Isso tudo a gente tem que levar em consideração. Agora, o treinador vindo numa entrevista coletiva depois desse jogo bizonho do São Paulo, e falar que tá contente, que o time evoluiu, que tá feliz com o que viu. Desculpa. Bochechinha, só você que cai nessa história aí. Desculpa. Eu não caio nessa, você me desculpa. A gente volta às 16h com amanhã com Comentando Comentários. E vou deixar na janelinha agora o vídeo para você assistir do pós-jogo. E no primeiro comentário fixado tá a pesquisa aí, Best. Já pode votar de novo se você não votou ainda, tá bom? Fique com Deus. A gente se encontra às 16h amanhã, às 20h no Barolo Vídeos. Com mais informações da repercussão dessa coletiva aí. Um abraço.